Se não lembra, depois de primeiras eleições na 94, e tem um grupo parlamento que não tem naquela altura, e produzir mais de que 90% de leis sobre a autarquização do país, sobre as autarquias locais. Ok, nota punta. Se na primeira legislatura, não vamos falar de 94 eleições, 95-96, quer dizer, na dois anos e tal, e produzido mais de 90% de leis sobre a autarquização. Em 96, passa a Mangareanos, até 98 mais, que também tem alguma produção sobre autarquias locais. E bem tem mais outros, só em 2008, último bem tem só em 2018. Quer dizer, recente, não falar do código autárquico. Ele é 2018. Ok. Ministério da Administração Territorial, ele recebeu um apoio técnico do PNUD, apoio técnico e financeiro. Onde é que o governo de Guiné-Bissau tem também essa contrapartida, tem também que ele de entrar aquele também em termos de financiamento. Que vem cá acontecer, não se vê tanto difícil. Lançar em todas as bases, todas as regiões, não é? Como ver alguns eventos localmente, porque sejamos o problema tudo que é nas regiões, né? Não é no capital. Populações locais é populações com mais necessidade sobre esse processo. Então, por isso que nós temos que dizer que é um balanço. Que nós ainda não podemos dizer é 100%. Então, o interesse do movimento é que seja implementada eleições autárquicas, seja se é no Caxias, como se vai ficar, se é no Canchungo, se é onde é que vai ficar, nós não interessamos. O interesse do movimento é de que seja levado a autarquias. Nós vamos continuar a entabular contatos mesmo com a Assembleia para interar mais assuntos, o que é que falta, como que eu já disse, o que é que falta e qual é a lei que poderia nós concluir para que seja levada essa autarquia. Então, esse é um dos passos que nós temos ainda em frente ao concluir. E tudo é trabalho de sensibilização às populações para que entender mais melhor o que é autarquia, para que não seja como que nós entramos na democracia, que não é completa, né? Mas que continua ainda criar problemas no seio da sociedade guineense. Então, nós não queremos também que a autarquia seja essas... fator também de problemas. Queremos uma autarquia sem problemas, mas uma autarquia interativa, uma autarquia transparente, que onde é que os povos podem gozar dos seus direitos.